Bom, o Felipe está perguntando aqui para mim, que eu estou dando uma olhada aqui nos comentários. 1K o treino do Horst, o que acha? Cara, eu acho, na verdade, eu não tenho nenhum que achar nada. Porque ele é o atleta, ele é o pró, ele coloca quanto que ele cobra para ter alguém do lado dele, treinando junto com ele, aprendendo as técnicas dele e a energia dele. Eu fui um cara que passei a minha vida inteira quase. Poucas das vezes eu cobrei isso. E eu fiquei pensando assim, quanto dinheiro que eu perdi na minha vida em relação a isso. Por quê? As pessoas vinham, treinavam junto comigo, às vezes saíam falando mal de mim. Mal, né? Porque às vezes vinha junto com uma pessoa que trazia a outra. A casa da mãe Joana, né? A Joana é maneiro pra caralho, ele gosta de treinar, ele é old school, então ele vai aceitar. Isso mudou, não é mais assim, tá? Me desculpa, porque não tem como eu ser isso nesse cenário todo capitalista que gira em torno do bodybuilder e eu, por ser um cara que tenho como é que eu posso dizer? Toda uma ideologia montada, né, e uma essência em particular, eu chegar e parar ali de graça e palestrar, falar da minha energia. E a pessoa ir embora, como se fosse nada. Claro que eu também não vou cuspir no prato e falar que todas essas pessoas, a maioria delas foram gratas e tiveram transformações. Porém, visando pelo lado comercial da coisa, eu posso dizer que eu perdi muito dinheiro em relação a isso. Claro que eu perdi, né? Tanto que já tive vários professores que treinaram junto comigo, roubaram várias séries. Roubar é um termo meio forte, né? Mas tipo, plagiaram os treinos, as séries, para fazer sua grana depois. Já teve gente que treinou comigo e quando eu estava treinando comigo, em parceria, cobrava as pessoas para treinar com ela porque ela estava treinando comigo. Olha a lógica da coisa. Às vezes eu paro para pensar, e já me falaram isso, não está saindo da minha boca direto. Eu só estou transmitindo o que já me passaram. Se você soubesse o impacto que você causa, você saberia usar melhor quem você é. Já ouvi isso, né? É porque como eu não me acho porra nenhuma, sabe, eu acho só que eu sou um cara normal, que eu sonhei a vida inteira em ser um atleta, em viver disso e fazer o meu, eu nunca me achei nesse direito de exigir certas coisas ou cobrar certas coisas. Mas aqui, graças a Deus, nesse ramo, no ramo midiático da coisa, eu pude compreender tudo isso e ver o quanto de valor eu tenho. Porque eu sei que você não encontra um Jorlan em cada esquina. Eu tenho certeza disso. Absoluta. E hoje eu posso bater no peito e falar que é raro. É raríssimo. E isso tem um preço. Isso tem que ter um preço. Não vou falar que tem, mas tem que ter um preço. Para quem quiser um treino, quem quiser ter uma presença VIP. Quem quiser uma visita em algum lugar, porque eu sempre levo o coração junto. Eu não sou aquele cara que eu deixo o coração em casa e vou para algum lugar. Eu levo meu coração para onde eu vou. Eu posso estar na mesa de um boteco trocando ideia, que eu sou isso aqui. E quem me conhece sabe disso. E eu acho que é isso que incomoda tantas pessoas. Porque eu cheguei até aqui sendo verdadeiro. Eu cheguei até aqui sendo eu. Eu cheguei até aqui xingando, sendo esporádico, sendo louco. Se tiver que falar, fala. Se não tiver que falar, também fala. Mas, de repente, isso que incomodou tanto. E acho que por isso também que tentaram acabar comigo várias vezes na internet. Só que, graças a Deus, Deus nunca, né, nunca dorme. E ele vem me colocando devagar. Devagar. E eu falo devagar porque sempre, sempre eu vou indo e vou encaixando muito bem nos lugares aonde eu passo. E sempre Deus coloca pessoas boas no meu lugar. Sempre. Sempre, sempre, sempre. No meu caminho, quer dizer. Pessoas que eu considero, às vezes, essenciais. Porque eu não desconsidero ninguém que passa pela minha vida. Todas as pessoas que passam têm um sentido. Não adianta. Não tem como. E essa filosofia que eu vou carregando, essa filosofia que eu vou empregando e vou devolvendo para o universo. Aonde quer que eu passe, aonde quer que eu vá,
É isso que vocês vão ver. Doa quem doer, não tem mimimi, não tem nada. É sempre que nem o meu slogan, é na cara deles. Sempre vai ser na cara deles. Não importa se eu sou pequeno, se eu sou médio, se eu sou grande. Eu tenho os meus. E é assim que eu vou fazer até o final. Mas em resumo a tudo isso, o fator principal de eu ter vindo aqui é para alertar a nova geração. Alertar a galera que já compete. Alertar aqueles que querem um shape e querem sucesso imediato. Cuidem-se. Vão ao médico. Façam um plano de saúde. Porque essa é a segunda parte da minha vida que eu tenho que retomar. Que eu tenho que fazer. Que eu também não tenho. Porque 100% para o esporte. 100% para o bodybuilding. Eu não fui aquele cara que eu parei a minha vida para construir a minha vida e depois virar atleta. Não. Eu construí a minha vida de atleta sendo atleta. Então eu sei quais são as dificuldades, quais são as dores e os prazeres de ser isso na íntegra. 24 horas por dia, desde quando eu me entendo por gente. Não tem ninguém melhor do que eu para falar sobre isso, em relação a esse contexto. Não existe. Podem haver outros guerreiros, sim, mas às vezes eles não têm a voz que eu tenho. Então, aqui eu os represento, em lives como essa. Então, se cuidem, façam seu check-up, não abusem das coisas, respeite a sua fisiologia, respeite a sua genética, mas nunca deixa de trabalhar duro. O trabalho duro não está relacionado a quanto você toma de bomba. É o quanto você é resiliente, o quanto você consegue ser diferente dos mesmos. É assim que se conquista. É assim que se faz. E é isso que eu ensino. Ensinar a tomar bomba, qualquer um faz. Qualquer um que lê um artigo na internet hoje, meia vida de droga, ciclo, dosagem e etc., é capaz de fazer isso. Agora, experiência é no campo que se aprende. E isso eu tenho. Obrigado. Mais um dia, mais um ano. Mais um teste. Tamo junto.